Você acredita em espírito, alma, energia de alguém que já não está mais entre nós? Você vai ver que existe uma relação entre a suposta comunicação dos mortos com os vivos e a justiça brasileira. Existem pessoas que creem na manifestação e comunicação de espíritos desencarnados com os vivos. No Teatro Nacional, em Brasília, funcionários que preferem não aparecer com receio de serem ridicularizados afirmam ter ouvido passos, músicas em pianos, ruídos, além de terem visto a imagem que seria de um maestro nas dependências do teatro. Para os espíritas, apesar de desencarnado, o espírito principalmente de um artista, em um local como este... Ele pode ter momentos de emoção, de sentimento, de vinculação, até afetiva, com o ambiente. O maestro Cláudio Santoro, que fundou a Orquestra do Teatro Nacional, morreu no dia 27 de março de 1989, quando conduzia um ensaio geral para um concerto. A comunicação dos espíritos é algo corriqueiro, diz o espírita Geraldo Campetti. É algo assim tão comum e corriqueiro, muito mais do que a gente poderia pensar à primeira vista. Isso ocorre de maneira tão espontânea e natural que a gente nem se dá conta. E quando a gente percebe um fenômeno ou outro, a gente se assusta, porque não está habituado. Existem pessoas que estão muito mais propensas a perceberem um mundo espiritual. Todos nós somos mais ou menos médium. Aquele que tem a possibilidade de perceber o plano espiritual, o mundo espiritual, só por esse fato é médium. Um dos mais importantes médiums brasileiros foi Chico Xavier, que já teve a vida retratada neste filme. O advogado Nilo Moroni também é médium. E, segundo ele, já relatou mensagens do além por meio da psicografia. Explica do que se trata a psicografia e, normalmente, para que ela serve. O médium é que dá as condições. Ele é o aparelho, por isso médium, né? Da palavra francesa de mediar. Ele é o aparelho que vai transmitir a mensagem. E se esse aparelho não tem todas as condições ou está, afinal, com a sua personalidade presente, vai ficar caracterizado, sim, a personalidade do médium nas mensagens. Mas como identificar se a grafia é mesmo de uma pessoa e não de outra? De acordo com Moroni, também um perito grafotécnico, existe uma personificação na escrita. Se pegarmos, né, o caderno meu, do primário, seu, lá na época da alfabetização, nós vamos reparar isso, a gênese daquele ser que está lançando a escrita, ela comanda a mão. Então a escrita se dá pelo cérebro, pela gênese da pessoa, e não pelo físico, pela mão. Quando há um padrão da grafia de uma pessoa, é possível saber por meio de uma análise se foi ela mesma quem escreveu, ou se assinou determinado documento. Moroni, o que é a perícia grafotécnica? A perícia grafotécnica, ela é usada muito pelo poder judiciário, os juízes, que solicitam a um profissional o exame de alguma documentação contendo uma escrita. Em perícia grafotécnica se usa dizer o padrão e o motivo. O motivo sempre é aquela escrita, aquela assinatura que está sendo questionada. E o padrão são, afinal, os padrões que você usa daquela pessoa que lançou a escrita verdadeira. Se esse padrão ele for numa quantidade boa, que dá para se analisar bastante os pontos de apoio, progressão, momentos negativos, todos da escrita, eu diria que a análise é bem mais fácil para se conferir os motivos. De acordo com os manuais de grafotécnica, para escrever, o ser humano cumpre três etapas basicamente. A evocação, que é recorrer à memória, ao cérebro, para buscar imagens, emoções e sons, por exemplo. A ideação, quando ele põe a criatividade para funcionar e acrescenta àquele símbolo a sua característica individual. E a execução, que é a ordem dada pelo cérebro para que a mão movimente o instrumento para imprimir letras e palavras sobre o papel.
De acordo com o especialista, o processo de escrever, que pode parecer automático, ao contar com a complexidade da criatividade humana, sofre eventuais influências de emoções. Algumas análises em processos criminais, onde a pessoa se encontrava em cárcere, privado, como já aconteceu, e manda aquele bilhete para a família. É visivelmente, na letra e na assinatura, a transparecer o estado emocional da pessoa. Existem pontos a serem levados em conta na análise da escrita. O apoio sobre o papel, a pressão da caneta ou lápis ao escrever, a progressão da escrita, os movimentos negativos, a linha de apoio. Forma, tipo e tamanho de letras não são desconsiderados na análise, mas também não são fundamentais. E como identificar a grafia do médium e do espírito juntos quando ocorre uma psicografia? Na análise grafotécnica da psicografia, nem todos os pontos vão ser coincidentes, mas muitos dos pontos vão ser coincidentes. Ficou caracterizado isso, que há muitos pontos que são coincidentes com a psicografia, analisando então a psicografia como motivo e um outro padrão que seria do espírito quando encarnado. Olha que interessante as duas situações. A análise também ficou mais caracterizada ainda, onde o espírito deixa os seus traços, né? O espírito, por meio do médium, lançando a assinatura. A assinatura ficaria, então, mais caracterizada, como, digamos, verdadeira no caso. Existem casos em que a justiça aceita como prova um relato da psicografia, uma mensagem transmitida? Nos anos 70, há o famoso caso Maurício, da cidade de Goiânia, onde na casa de Maurício, eles brincando, ele e o amigo José, com uma arma, e essa arma dispara. E é vitimado, então, Maurício. Né? Um caso conhecido já. E após o desencarne, vem uma psicografia do Chico Xavier, afinal de contas, relatando como que ocorreu, que foi, na realidade, um acidente. O juiz da primeira instância, ele admite aquela psicografia como uma base da sentença que ele ia proferir. Daí, então, José é absolvido dentro desse processo, digamos, com o reforço dessa psicografia. Toda prova que não for ilícita, ela é admitida. Consequentemente, a carta psicografada, se ela for anexada aos autos e o juiz admitir como sendo uma prova legal, ou seja, não ilícita, ela vai ser avaliada posteriormente. Há ainda um caso recente de um questionamento da acusação sobre a apresentação de uma carta psicografada no processo, o que foi rebatido pelo desembargador que julgou o caso. Foi no Rio Grande do Sul. A acusação alega a juntada da carta, né, da psicografia dentro do processo, como seria uma prova ilícita. E o desembargador gaúcho vem e diz que não pode se dizer que é uma prova ilícita. Não há elementos para se afirmar isso. Né? Então fica interessante essa decisão também, dentro de um processo judicial, de que não se descaracteriza a psicografia. O programa de hoje fica por aqui. A gente volta na semana que vem com mais um Repórter Justiça para você. Até lá!